Meu Deus, a chuva tá caindo em Salvador muito forte, tá molhando tudo aqui. Molhou a frente toda, molhou tudo. Minha filha, vou pra rua, pra chuva de noite, tá uma banho de chuva. E usa lâmpago, Mel. Plá, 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 você tá vindo, Mel? Bora de noite, eu e você, descer. Quando não tiver mais ladrão na rua, bora. A gente vai, toma banho de chuva. Ei, Mel? Agora, olhe. Quando subir, vai tomar banho quente. Banho quente, que eu subi. Você toma banho quente. Quer tomar banho de chuva, se a gente não tomar banho quente, ficar gripado. Aí, sobe eu e você, encharcados de chuva, a gente vem, toma um banho quente da gente, se agarra, se enrola no lençol com os meninos e dorme. E deixa tudo aí, Mel, pra comer. Os meninos dentro de casa com medo, ó. É, com medo. A gente vai, vai deixando a chuva, daqui a pouco, deixa ficar mais de noite. Que aí a galera vai pra casa, não vê que não tem nenhum celular na rua. Aí eu boto a capa no celular, desce no Rio 2, a gente filma. Bora! Você vai? Que eu chamo, você vai, Mel? Ei, Mel? Meu Deus, a gente vai descer na chuva. A gente vai, viu? Deixa só ficar mais de noite, cadê os ladrões? Agora ainda tem ladrão na rua. Tem ladrão de guarda-chuva. Ele pega, a gente rouba o celular. É Natal. Deixa eu passar. Ele é minha cachorra. Te amo. Pronto. Vai ficar junto, aquecido nós dois. O livro de mel tá vendendo igual a chuva, igual a água. Todo mundo comprando o livro de mel. Todo mundo entendendo tudo da gente. Que a gente é agarrado, que a gente é junto. Como você chegou aqui, os meninos, tudo. Tá tudo lá no livro. Todo mundo tá comprando, baixando o PDF e lendo e sendo legal com a gente. A gente também tem que ser legal com as pessoas. A vida é troca. Bora.